Você viu essa Giovana? Giovana ou Vicente? Não vi que é parábola, não, porra. Eu, hein? Não vi que é parábola, não. Não. Só porque ele te ganhou, eu vou tirar ele rapidinho da mesa. Vai. Burro, né? Você viu? Ah, mas eu pensava em morrer aqui, mas aqui é, mas, não, mas ele ia não, ganhar pedra, não, né? Aqui, ia ganhar pedra e aqui, sabendo aqui, o jogo ele me ganhava. Aqui mesmo. Entendeu? Aqui mesmo. E eu faria isso, não faria, não? É vantagem, né? É do jogo, é vantagem. E força ele a decidir, né? Tipo, onde ele vai querer tomar. Ele é. Quer tomar errado, toma uma porra logo de cara. Ele fica igual, você fica na vontade do jogo posicional. Ah, não sei. Não. É. Acontece. Acontece vem com a outra e dá dama, mas ele dá muita coisa. Se vem com essa aqui pra cá. Você não ia ver, não. É, tô cego, Gui, tô com sono, Binho, sono. Porque, Chano, porque de fora, o céu tá tranquilo, eu não tô me forçando. Você vê a posição. É, realmente é. Cansa muito. Bi, existe isso aqui, ó. Existe isso aqui, ó. Meu Deus. Ele é burro, ele me conhece. Ele é um menino até bom, entendeu? Ele não é ruim, não. O mal dele é que ele é ser inteligente demais pra ganhar o que é mais, uma coisa nem isso. Eu posso, pra ajudar ele, Bi, eu posso fazer isso aqui, ó, pra ajudar ele. Aqui, pra ajudar ele, eu posso fazer isso aqui. Olha bem. Pra ajudar ele, eu posso fazer isso aqui. Tá. Calma. Tá bom, mestre. Certo? Pra ajudar ele. Depois você volta, show. Não existe. Né? 2-0 pra você. Vamos continuar aí. Bom, bicho. Ah, então vai dormir. Porque... Não, vai dormir, não. Vai ficar bom e vai dormir com você. Não, que... não vai dormir, aí ele tem uma boa desculpa, Binho. Não, mas.